Exatamente. Oh,
senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fudeu! Oh, Peppa Pig! This is my little brother... Josie! Oh, Peppa Pig! This is my little brother... Josie! Tá bom, mas não é o seguinte... Senhor e a senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fodeu! Atende! Atende o celular! Nossa, que morre de fome nos braços da mãe. Ela pega pra cima, mamãe. No céu tem pão. E morreu. Aí você vem com baitolagem, eu mando tomar no olho da goiaba, aí eu sou ruim. Senhor e a senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fodeu! Ai, que burro! Dá zero pra ele! Senhor e a senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fodeu! Eita porra, quebrei o negócio. Beleza! Eu posso voar! Hoje é sexta-feira e eu vou beber. Vem beber comigo. Arregou. Eu peço desculpas ao senhor, à senhora, mas o rapaz arregou. Ai, que burro, dá zero pra ele. Boa noite, grupo. Beleza, eu posso voar. O senhor e a senhora estão pensando que já viram este comercial. Se fodeu. Eita porra, quebrei o negócio. Nossa, que morre de fome nos braços da mãe. Ela pega pra cima, mamãe. No céu tem pão. E morreu. Oh, Peppa Pig. This is my little brother. Josie! Tá bom, mas não é o seguinte.